Polêmica sobre o patrocínio à campeã do Carnaval do Rio de Janeiro reacende o debate sobre o financiamento da festa. A Guiné Equatorial agora nega ter dado dinheiro à escola e o puxador de samba Neguinho da Beija-Flor exaltou a contravenção como responsável pelo espetáculo no sambódromo. O governo da Guiné Equatorial negou que tenha patrocinado o desfile da Beija-Flor de Nilópolis, campeã pela 13ª vez do Carnaval Carioca. O contrato assinado entre a escola e o Ministério da Cultura e Turismo do país africano traz informações sobre uma verba de 10 milhões de reais, mas não cita a fonte do dinheiro. Segundo o ministro da Informação da Guiné, o aporte financeiro partiu de empresas brasileiras que operam no país africano, mas ele não entrou em detalhes. Quem deixou escapar alguns nomes foi um dos carnavalescos da escola, Fran Sérgio, que mencionou o grupo ARG, a Odebrecht e a Queiroz Galvão. As duas últimas empreiteiras citadas na Operação Lava Jato. Qual que é o interesse, por exemplo, de uma empreiteira nacional brasileira financiar uma escola de samba com o tema de um país africano, de uma ditadura na Guiné Equatorial? Então, alguma coisa está soando muito estranho nessa relação, né? Apesar disso, o Ministério Público disse que não vê irregularidades. A vitória da Beija-Flor repercutiu na imprensa internacional, que destacou a polêmica ligação da escola com o ditador Teodoro Obiang. A Anistia Internacional pediu mais transparência no Carnaval do Rio de Janeiro e disse ainda que a festa, famosa em todo o mundo, não pode receber o patrocínio de um homem que viola os direitos humanos. Apesar de ser a terceira maior produtora de petróleo na África, a Guiné Equatorial tem um dos piores índices de desenvolvimento humano do mundo. O Biang comanda o país há 35 anos e é o presidente que está há mais tempo no poder no continente. Essa não é a primeira vez que a vitória de uma escola de samba é questionada por conta do patrocinador. Em 2006, a Unidos de Vila Isabel foi campeã, retratando heróis da América Latina. Parte da verba veio da estatal Petróleos da Venezuela. A origem duvidosa do dinheiro que movimenta os desfiles sempre foi alvo de polêmica. Em uma entrevista à Rádio Gaúcha, o intérprete da Beija-Flor, Neguinho, disse que a escola não recebeu 10 milhões do governo da Guiné, mas que se não fosse pelo dinheiro sujo, o carnaval não seria o mesmo. Se não fosse o dinheiro da contravenção, hoje não teríamos o maior espetáculo audiovisual do planeta. Se não fosse a contravenção, meter a mão no bolso, organizar, fazer, ainda estaríamos naquele negócio de armar, desarmar, arquibancada caindo. É. Em nota, Odebrecht negou o patrocínio à escola de samba Beija-Flor. A empresa disse ainda que nunca realizou obras na Guiné Equatorial e que desativou um escritório no país africano no ano passado. A Queiroz Galvão preferiu não se manifestar sobre o caso e o grupo ARG não retornou ao nosso contato. Aline Clemente, Demival Silva aqui pelo Facebook. Quero crer que Neguinho da Beija-Flor foi ingênuo ao falar uma bobagem dessas. Olha, quero crer, né? Olha, não sei o que é pior, William, se é receber o dinheiro do ditador da Guiné Equatorial ou receber de empreiteiras que atuam na Guiné Equatorial. Porque se receber de empreiteiras, quer dizer que essas empreiteiras vão receber um favorecimento por parte daquele governo para promover aquele país. Nenhum interesse outro poderia haver. E que um carnaval, um bloco, né, uma escola de samba promova um país que é uma ditadura de 35 anos, que não respeita direitos humanos, que não é um exemplo para ser vanglor, sabe? Para ser promovido dessa forma. Se quisesse falar da Guiné Equatorial mostrando a riqueza da população e os desmandos do governo, seria uma coisa, né? Aí sim você poderia promover o povo, a cultura, numa boa, mas você mostra ao mesmo tempo com reverência, com crítica, olha, tem a ditadura, você tem abuso de direitos humanos e tudo isso entra dentro da alegoria da escola. Mas da forma como foi, assim, chapa branca, seja através das empreiteiras ou diretamente do ditador, é lamentável. Roberto Miranda aqui, Cênis. Para Neguinho da Beija-Flor, os meios justificam os fins, né? Os fins justificam os meios. William Souza, que tipo de controle é feito sobre os valores das escolas de samba? Será que tem? Pois é, é como toda organização... Controle fiscal, né? É, exatamente. Ele tem que declarar, ainda mais valores como são utilizados na escola de samba. Tem muito patrocínio público, tem recurso público de várias instâncias. Então, esse é um recurso que é controlado. Agora, chama atenção, de fato, acho que
um pouco... A inocência seria, acho que, um pouco benévolo demais, na verdade, a complacência do Neguinho da Beija-Flor dizer que é normal uma festa popular como o Carnaval receber dinheiro de contravenção. Uma coisa não tem nenhuma ligação com a outra, tá certo? O que ele está tentando conectar é que manifestação popular como o Carnaval não tem recurso na sociedade e, portanto, lhe cabe fazer uma arrecadação aonde for possível fazer. Eu acho que é um absurdo sem sentido. Isso não vale para hoje, vale para anos atrás. A gente sabe que, anos atrás, o grande financiador do Carnaval era os bicheiros. Depois teve uma ligação durante um período com os traficantes de droga. Ou seja, isso é inadmissível. Uma das maiores manifestações culturais do país está profundamente vinculado a esse tipo de declaração. Eu acho lamentável e me parece que a fiscalização existe, agora deve estar sendo falha por permitir esse tipo de situação. Teria que ir a público explicar imediatamente a Prefeitura do Rio de onde está vindo esse recurso. A Cristiane aqui Pereira, pelo WhatsApp, está falando que o Brasil mantém relações com esse país, inclusive perdoou as dívidas da Guiné Equatorial. Pois é, eu acho que essa questão do país ser de ditadura ou não, a gente tem que tomar um pouco de cuidado. 2 anos atrás fizeram algo semelhante com a China. Ninguém falou nada da ditadura comunista chinesa, tá certo? Tempos se faz periodicamente homenagens ou pelo menos referências à Arábia Saudita e à cultura árabe em geral e ninguém fala da monarquia absolutista que existe naquele país e absolutamente castradora. E aí pega o país equatorial e fala, não, mas aqui não pode. Eu concordo que aí tem um pouco de dois pesos, duas medidas para situações diferentes. Certo? Onde alguns aceitam a ditadura em alguns países ricos, maiores, que tem comércio, e alguns menores ele vai lá e põe o dedo. Então, nesse caso, eu acho menos grave, tá certo? Porque aquele país tem uma tradição, tem cultura, o povo tem um valor independente do tipo de governo que está ali em cima. Como você pode falar da mesma coisa desses outros países, da China, da Arábia Saudita, etc. É que nesse caso veio junto com a Operação Lava Rápido, aí tem uma polêmica. Eu acho que não é isso, é que está vindo com a suspeita de 30 milhões vindo do ditador ou de empresas atuando no país. Então, não é só o caso de falar de um país, de exaltar a China ou de exaltar uma cultura árabe saudita, que, a meu ver, tem que vir com a crítica à monarquia, claro, com a crítica à ditadura chinesa, mas é porque tem um caso muito específico, Sênis. Acho que é essa polêmica que está vindo, não acha? Eu acho que esse é isso que está tornando o caso da Guiné algo diferente desses outros. Agora, o fato de destacar que ali uma ditadura e que o país teria que ter um tratamento diferente deles em relação aos outros, então tudo bem. Se esse é o ponto, se a política externa brasileira vai ser focada no critério de democracia e não democracia, então vamos fazer de geral. Agora... Seria bom, né? Seria bom, mas eu acho que nem a Suécia, nem a Noruega fazem. Então, se o Brasil pode lançar essa ideia. Me parece que não é sustentável, não é realista. O mundo não funciona com essas bases. Agora, de novo, como veio misturado com outros debates, isso ganhou, pegou um peso. Agora, mas no ponto que o William indicou, ou seja, de que o Brasil mantém relações diplomáticas, mas da mesma maneira que mantém com a China, mantém com outras ditaduras. Então, só para apimentar mais essa conversa, e o Leandro Bonvec falou, então, o próximo carnaval teremos... disputa com o Estado Islâmico e a Coreia do Norte. Pois é, ué, por que não fazer um debate desse tipo de ação? Agora, não de novo, a grande questão é que se você vai estar defendendo o governo desse país, você está fazendo uma referência à cultura desses países. A cultura, é claro. Em geral, essas manifestações culturais aí, um tempo atrás foi do México, você tem periodicamente manifestações aí dessas carnavalescas que se referem a determinadas culturas. Se a gente vai fazer aquilo um palanque político de julgamento, olha, vão dar nota também para a performance do governo do país que está sendo homenageado. A gente pode fazer isso também. Não, sempre você tem que separar a cultura, o povo, do governo nesse tipo de situação. O problema aqui é o dinheiro veio do ditador? Veio de empreiteiras atuando no país e que vão ter favorecimento, talvez, em contratos, né? Essa é a polêmica. Tá, vamos só ler aqui um outro lado, pelo menos um e-mail, Aline Veríssimo, pelo Facebook. Por que quando alguém se atreve a falar a verdade que acontece em todo o país, no caso do Neguinho da Beija-Flor, retratando uma realidade da sua escola, é tratado como vilão antiético?
Uma pessoa que fala algo que é totalmente conhecido. Eu entendi o que ela quis dizer. Ela está dizendo, olha, ele está dizendo uma verdade, então por que, que a gente não encara isso? Mas foi o que o Semes falou. Ele falou assim, então o Rio de Janeiro, a prefeitura, precisa agora vir a público esclarecer de onde vem o patrocínio do carnaval e as escolas também. Por exemplo, você está falando verdade, ele está acusando um crime. Isso tem que ser investigado. É.